Na Co-Technology, que vai entrar já já, olha, você tem que decorar, é a dança do pescocito. Fez isso, a hora que entrou na loja já ganhou um brinde legal. Então espera que a gente vai ensaiar mais um pouquinho e vai te ensinar essa coreografia bárbara aí, já já.